Hello, everybody. I have a question for you. Eu tenho uma pergunta para você. Qual school object você está segurando right now, agora mesmo? Ah, very good, smart girls and boys. So, guys, for today's class, we are gonna need b-book, notebook, and pencil case. So, pause this video now and get your stuff. Então, guys, para a aula de hoje, nós vamos precisar do b-book, notebook, caderno, and pencil case, estojo. Então, pausa o seu vídeo agora e pega o seu material. Ok. Last class, I gave you some homework. You had to draw three school objects. Vocês tinham que desenhar na tarefa da última aula. Três materiais escolares. Did you draw? Você fez o desenho? Yes or no? Ah, great, guys! So, se você ainda não enviou as fotos para a escola, se você não enviou as fotos para a escola, envia porque a teacher está adorando receber as fotos do homework, ok? So now, please, open your B-book on page 21. Então, agora nós vamos abrir o e-book na página 21. Guys, on page 21, activity 1, na página 21, atividade 1, o que nós vamos fazer é listen and point. Então, nós vamos ouvir, listen and point. Nós vamos apontar aí na sua telinha, ok? Então, a teacher vai colocar o áudio e pausar, e aí a gente aponta. Deal? Combinado? Unit 2, Lesson 2, Track 15. 1. It's a pencil. It's a pencil. Então, agora nós vamos apontar para quem está segurando o pencil. Quem está segurando o pencil? Yes, the cat. Olha o pencil aqui na mão dele. Good. 2. It's an eraser. It's an eraser. Quem está segurando eraser, guys? Tchan, tchan, tchan. Yes, this guy is holding the eraser. Coelhinho está segurando aí a borracha. Agora a última, hein? Atenção. 3. It's a pencil case. It's a pencil case. Quem está segurando o pencil case? Yes, esse garotinho. This boy is holding the pencil case. Olha aqui o estojo na mão dele. Ah, very good. Guys, agora a teacher vai passar o homework de vocês. Na mesma page, na mesma página, 21, 21. Activity 2, ok? Atividade 2. You have to draw and say. Então, vocês vão desenhar e dizer os names desses school objects, ok? Então, presta atenção. Aqui, na primeira parte do homework, nós temos o quê? What's this? Pencil, very good. E depois, ao lado do pencil, nós temos uma ruler. Very good. Depois nós temos novamente um pencil e novamente uma ruler. Very good. Então, aqui nesse quadrinho em branco, nós vamos completar essa sequência. Então, atenção: pencil, ruler. Pencil, ruler. E depois? Vocês vão colocar a sequência. Faltam dois school objects aqui, hein? Vamos ver se vocês vão fazer certinho. A mesma coisa aqui embaixo. Eraser, pencil case. Eraser, pencil case. E depois, vem mais duas imagens aqui. Dois school objects. Agora vamos lá. Aqui embaixo, temos pen and pencil. E depois, vem mais dois school objects. E depois, mais dois. Nós vamos seguir a sequência, tá, guys? Vamos manter a repetição que está sendo feita aqui em cada uma das partes. Ok?
Ah, very good. Então, agora, por favor, pega o seu notebook para a gente anotar esse homework, que é B-Book, page 21, activity 2. B-Book, página 21, atividade 2. Ok? So, see you next class. Bye-bye.